Olá, meu nome é Claudiana, e hoje vou contar tudo o que você precisa saber sobre LAX-Q10 antes de comprar o produto. Eu também tenho dois alertas realmente importantes, então, preste muita atenção ao que tenho para te dizer. A primeira coisa que você precisa saber sobre LAX-Q10 é: cuidado com o site do qual você vai comprar LAX-Q10, porque LAX-Q10 só é vendido no site oficial. Para te ajudar, deixei o link para o site oficial abaixo na descrição deste vídeo. Então, o que é LAX-Q10 e realmente funciona? E a resposta é sim, LAX-Q10 funciona. E depois de muitos testes de laboratório, pesquisadores identificou que existe uma fórmula natural com ingredientes concentrados regula os níveis de açúcar no sangue. LAX-Q10 mantém a imunidade alta, regula a produção de insulina, reduz a glicemia e evita problemas oculares. Energia renovada. LAX-Q10 ajuda a controlar a diabetes. Então sim, você pode confiar neste produto. Muitas pessoas estão tendo ótimos resultados com o LAX-Q10, e você pode também ter resultados. No entanto, você precisa ter em mente que cada corpo reage de uma forma única. Isso é um pouco óbvio, mas estou dizendo isso para que você seja realista sobre seu tratamento e expectativas. Há algo realmente importante sobre este produto que você precisa saber antes de comprá-lo. Você pode realmente testar LAX-Q10 por 90 dias e, se não vir resultados, se não gostar por qualquer motivo, eles devolverão seu dinheiro. Além disso, para que LAX-Q10 funcione, é preciso levar o tratamento a sério. Você precisa tomá-lo todos os dias, tomando duas cápsulas ao dia, sendo um após o café da manhã e um à noite após o jantar. Ou então você não verá grandes resultados e ficará um pouco frustrado. Você pode ver os resultados iniciais no primeiro mês, mas a maioria das pessoas tem melhores resultados após 3 meses usando este produto. Também é importante para você saber, LAX-Q10 não tem efeitos colaterais, pois é natural. Então, eu queria gravar este vídeo, primeiro para dizer para você ter cuidado com o site, você vai comprar LAX-Q10, de também, se você comprar o produto. Faça o tratamento exato, leve a sério. Lembre-se de ter em mente que seus resultados serão muito diferentes de qualquer outra pessoa, porque seu organismo age de uma maneira muito singular. Eu realmente espero que este vídeo tenha ajudado você e eu também espero que LAX-Q10 realmente te ajude muito a melhorar sua vida e muitos outros benefícios que este produto promove. Se você tiver alguma dúvida, pode deixar nos comentários que responderei. Fica com Deus!